Olha o barulho que essa eletrônica está fazendo aqui. Parece que vai sair voando da área de serviço. Vai até desligar aqui para não sair correndo. Desmontando a máquina, olha como se encontra o estado de conservação da base do cesto, o suporte do cesto. Então ele está totalmente destruída. Por isso que a máquina estava pulando, feito uma mula braba, né? Vamos fazer a troca dessa base aqui e ela vai voltar a funcionar normal. Veja, deixa eu virar ela aqui para você ver, acabar de tirar e virar aqui para você ver como é que está a situação dela. Toda trincada, toda quebrada. Isso aqui pode ser desgaste natural da peça, também pode ser provocado por sabão de baixa qualidade. Então a gente não sabe bem qual era o tipo de sabão que a cliente usava, mas o que a gente sabe é que trocando essa peça, ela vai voltar a funcionar perfeitamente como antes. Mas onde você vai conseguir fazer esse serviço? Oxe, aqui na Eletroteca, aqui perto do asilo, no centro da cidade de Distância. Olha aqui a base dela depois de tirar do suporte, né? Vamos colocar essa nova aqui, original da Electrolux. Voltar para centrifugar agora e tchau. Olha aí a máquina silenciosa.